E fala, galera do YouTube, Isaac Nara, bem-vindo a mais um vídeo de Among Us. Gente, como vocês viram, né, já sou impostor. Coisa boa, né, gente? Quem já imaginou, gente, eu mato assim uma pessoa. Mas, gente, já vai deixando o like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra receber todos os vídeos novos, hein, doidão? Tá, né? Tem burro pra lá, diabo. Eu matei o vermelho. Quem? Não gosto de você, amarela. Preta, já morreu. Quem? Matou na minha frente. Quem? Branco. Matou. Eu vi. Eita, gente, tava gravando e eu não vi, mano. Bota logo o branco. Eu vou matar ele no cacete. KKK. Eita, gente, eu nem vi que tava gravando e eu só jogando. Nossa. Bora lá. Gente, sabe como chega na mina? Primeiro, gente. É tu branco. Oh. Gente, como chegar na gatinha primeiro. Me chama de manteiga, me esfregue no pão. Daqui na hora de colocar no forno, vai ter a gente nem mão. Ai! Irmão, foi o meu irmão. É ele, pronto. Se fudeu. Pronto, agora só tenho que matar duas pessoas. Ela e o marrom. Filho da Peppa Pig. 3, 7, 8, 4, 5. Vou fazer, meu filho. Bora, meu filho. Ô, povo. Vamos perder. 3, 7, 8, 4, 5. Pronto. Pronto, gente, acho que o vídeo vai ser... Eu fiquei calado, mano, por uns momentos, velho. Eu vou matar ele, gente. Daqui a pouco, gente. Ah, todo mundo junto. Você nem viu. Filho da mãe, só tá. Bora lá, gente. Nós não podemos deixar. 27. 26. Vem! Perdeu, homem! Vem logo, Cauã! Depois tu vai morrer. Seu desejo daqui a pouco é uma ordem. Tome.
Tome também, pra parar de ser besta. Ah! Ai, expulsei o branco. Aí ficou só eu. Pegou o branco. Vamos escolher outra playlist. Quer dizer, outra playlist não resolve. Olha lá. Gente, pelo jeito... vou fazer aqui uma decisão, gente. Se bater 5.000 likes, eu vou voltar a trazer vídeo. Se bater 10 likes, só vai ter vídeo de Brawl Stars. Beleza? Poxa, isso aqui vai demorar um ano. Bora lá. Tainá do seu... Bing. Ih, hambúrguer. Bora lá, meu filho. Ó. Bom. Tô comendo chicolé. Chicolé. Oxi, revamento, pô. Chicolé é muito bom. Eu gostei demais, gente, dessa música. Tipo, ontem já tô filho. Já como já. Com a risadinha. Filha da mãe. Só de raiva. Eu não posso fazer nada, só de raiva. Picar. Morto. Vai dar merda. Vai, é melhor fazer os meus testes. Bom que a gente é fantasma assim, a gente perdeu. A gente não lê o nome. Filha da putagem. Aí, muito bom. Filha da putagem. Tô brincando, gente. Essa é sem brincadeira. Esse daqui eu sou bom. Ó. Vai deixar o like, né? Se inscreva no canal. Se inscreva no canal. Vai, velho, por aqui, mano. Por aqui, velho. Por aqui, mano. Por aqui, mano. Por aqui, velho. Por aqui, viado. Susto, que susto. Eu achei que ele tinha me matado. Opa. Cara de colé. Porque meu filho, só de raiva vou votar nele. E só de raiva eu vou voltar depois. Motivo, estava no laboratório. Menos ele. Se não for ele, é vermelho. Cara de... Motivo, todos estavam no laboratório, menos ele. Se não for, você pode ter matado e reportado. Que burro, mano! Que burro! Às vezes já sabia que era ele, meu Pix. Pra que é esperto? Já sabia que era ele. Por isso que eu nem mandei ele ir pra lá. Bora lá. Minha mãe veio pra cá. Olha, as pessoas que também não sabem dar risada. As pessoas que sabem ficar 1 hora fazendo essa risada.
Agora os que só sabem fazer um segundo. Olha. Aí eles. Aí ele, vou tentar ficar 1 minuto. É muito top, cachorro. Gente, vai deixando like, né? Que eu sempre me esqueço disso. E o vídeo já tá acabando, mano. Gente, vou fazer aqui outra loja com isso. Tá machucando bosta? Tô. Socorro. Para primeiro fazer as tasks. Raiva. Sou eu o impostor. Tá? Porra. Corpo. Sou eu. Encontrei com o amarelo. Sou eu. Ele matou e reportou. Sou eu. Pronto, gente. Faltando raiva. Sai. Mas, gente, quem gostou? Esse foi o vídeo. Né? Paris. Quem gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho para ver todos os vídeos novos. Valeu, fui eu.